gente chegou no Polo Norte! Só que não, a gente tá no Bar de Gelo, no Magic Ice Bar, aqui na Noruega, em Bergen. Thank you! Olha o que chegou! Caraca, no copo de gelo! Uau! Uau! Toma aqui, é o seu suco de maçã. O dele é suco de maçã. Suco tá aqui no leque. Thank you. O suco tá aqui no gelo. Olha, o copo é de gelo. É vinho com blá blá blá, etc e tal. É álcool, esquenta, é isso que importa. Saúde, então, um brinde. Refrescante ao mesmo tempo. Aquece. Aquece, de verdade. E foi a capital da Noruega até 1299, quando Oslo tomou esse posto. Bom, aqui tem muita história, até que virou Patrimônio da Humanidade em 1979. Olha só que lugar lindo, gente. As casinhas se remetem a gente a um tempo muito, muito antigo. Tem vários museus nessa parte antiga da cidade, onde mostra um pouquinho da história do começo da Noruega. Vem com a gente que eu vou mostrar para vocês um pouquinho desse cantinho especial. Já que o tempo não colaborou para atividades externas, em Bergen aproveitamos para explorar todos os museus da cidade. Vejam só esse Museu da Ciência. A bolinha anda. Quando eu levanto o braço, a bolinha para. Vamos sair desse braço e ir para outro. Ah, a gente vai sair sim, filho. A gente está indo para o outro brinquedo e a gente vai fazer isso, vai fazer aquilo lá. Não, meu pai vai tapar o teto da minha boca. Estresse, ele tá... Meu mano tá estressado porque ele quer ir brincar em outro brinquedo. Aí a bolinha voou. Ó, começa a se estressar. Você não vai conseguir pegar o trem. Vai tudo atrasado. A gente não vai comprar do gelo. Esse é o seu batimento cardíaco. Ele renova o sangue toda hora do corpo para manter os órgãos vivos. Por aqui, não é só criança que se diverte, não. Eu me diverti muito. Tá com sol, tempo lindo, super quente, só que na realidade tá chovendo, tá frio, tá perto do zero e agora a gente tá indo é pro Polo Norte. Vem com a gente! Bergen existe desde 1070 e foi capital da Noruega até 1299, quando Oslo tomou esse lugar. Mas aqui é tão mágico, tão bonitinho e tem tanta história da Noruega que a cidade velha entrou para Patrimônio Cultural da Unesco em 1979. Ela é muito fofa, tem casas tortas, coisas doidas e muito legais. Eu vou mostrar pra vocês. Vem comigo. Estão conseguindo notar? Essas casas são muito tortas, parece mais que vão cair. Mas vocês ainda não têm noção de como é por dentro. É muito mais. Vem! Como eu falei para vocês, olha só. Parece um labirinto de casas, uma sobreposta na outra e completamente assim. Se vocês perceberem, dá para ver aqui em cima quase como um telhado ao contrário. Madeiras são antigas e é uma construção completamente diferente de qualquer coisa que eu já vi. Olha só. Thank you.
sentindo no filme de Viking de verdade. Sabe aquele, Como Treinar Seu Dragão, que tem um monte de casa assim? Eu adorei. É muito legal conhecer esse lugar. Aquela casinha ali no final é um museu, mas está fechado nessa temporada. Eu acho que vou ser obrigada a voltar aqui no verão. Vai ser tão difícil. As cores, a arquitetura, é tudo muito legal. E tem alguns museus aqui também, além desses. Felizmente não vai dar tempo da gente conhecer. A gente passou o dia no Museu da Criança, da Ciência, e foi muito legal. E hoje à noite a gente já vai embora. Mas eu não podia deixar de ir e mostrar esse pedacinho para vocês. A história da Noruega, um pouquinho da arquitetura e todo o seu começo. Um lugar que não pode faltar no seu roteiro é aqui, essa vista maravilhosa de Bergen. Mesmo com chuva, mesmo com tempo ruim, vale a pena porque você tem a dimensão da beleza da cidade. A gente pegou o funicular, é 9,50 euros mais ou menos para subir e descer. E a vista é linda, linda, linda. Tem algumas paradas pelo caminho. Isso daqui, gente, é a nossa despedida da cidade com um gostinho de quero, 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 quero muito mais, quero isso no verão com muito sol e muito passeio pelos fiordes. Beijo, vejo vocês no Polo Norte! Já foi? Já. Pode? Pode ir. Bom, se você vier para a Noruega, duas coisas que vocês não vão deixar de ver são os vikings e os trolls. Mas existe troll de verdade? Mas a lenda é que já tem até uma foto de troll aqui pela Noruega, como se fosse um incrível homem das neves. Mas ninguém ao certo viu de verdade. Esses bichinhos fazem parte do folclore norueguês e são muito bonitinhos. Na verdade, não são bichinhos. Os trolls são gigantes, quase como ogros gigantescos, que protegem a natureza ou viram pedra. Tem várias vertentes. Porém, o porquê da trollagem? Porque reza a lenda também que eles podem se mover em campos quase como portais. Então eles aparecem aqui, lá, aqui, viram pedra, fazem um monte de coisa e assustam as pessoas e trollam as pessoas de diversas maneiras. E esses daqui são os trolls da Noruega, que tem todas as... Qual o nome disso aqui mesmo? Não, é... vitrine. Em todas as vitrines tem um trollzinho, em todos os lugares na rua tem um troll também, nos logos e em tudo que você vê, e são muito fofos. E os vikings? Esses sim são de verdade, existiram na história, viveram aqui e fizeram alguma das coisas que vocês viram a gente mostrar. Agora a gente está no espaço, se despede da cidade e está indo para o próximo destino. Qual será? Casa na árvore, no Polo Norte! Norte.
vamos sair. Tchau, tchau. Tchau, tchau. E eu vou ver aqui que esse é o menino que eu tô com a cara.